Bom, pessoal, agora que já criamos nossas funções aqui no nosso sisteminha, a gente pode alterar agora também o nosso index, beleza? Para não acessar mais uma variável cookie, beleza? Mas ainda temos um único lugar que acessa o cookie fora do nosso arquivo lógico usuário. Quando o usuário se loga, temos o acesso dentro do login PHP. No caso de sucesso, queremos agora chamar um método que loga o usuário. Não, mas isso aqui, ó. Aqui é que no caso não der sucesso. Agora, caso der sucesso, a gente não vai usar mais isso aqui. Eu vou comentar, beleza? A gente vai usar isso aqui agora. A gente vai usar um método, uma função, logo usuário. E aqui vai estar passando como parâmetro usuário, beleza? Usuário. Usuário é. Usuário e-mail. É isso, usuário e-mail. Vai pegar o e-mail do cara lá. Beleza. É o campo e-mail aqui, ó. Usuário e-mail. Beleza. E aqui um tá certo. Só que agora a gente tem que fazer o seguinte: a gente tem que criar essa função logo usuário. Ponto para salvar. Aqui em lógica usuário, vou criar uma nova função chamada loga usuário. E essa função vai pegar como parâmetro o e-mail. Beleza? Aqui vem lá. E aqui é o seguinte, eu vou setar um cookie, igual como estava lá, set cookie, o nome do cookie agora vai ser mesma coisa, usuário logado, que é o e-mail. Passa esses dois parâmetros, o nome e para quem pertence. Beleza? Set cookie, usuário logado, e-mail. Beleza. Só que agora no login PHP, a gente vai ter que dar um include. A gente vai ter que dar um include em lógica usuário para poder funcionar tudo certinho, beleza? Lógica usuário.php. Lógica usuário.php. Perfeito. Agora vai continuar funcionando tudo direitinho, beleza? Vamos testar os erros. Não tenho acesso à funcionalidade, não tenho acesso, vou logar. Beleza, FSS 2018. Loguei, tudo funcionando direitinho. Sou meu formulário, tudo perfeitamente. O que agora a gente pode estar fazendo, pessoal, é o seguinte. Tem um caso da segurança com cookie. Beleza? A gente vai deixar de trabalhar com cookie agora e trabalhar com seção. Seção dá uma segurança mais no nosso sistema. Beleza? O que é que acontece? A gente pode vir aqui agora na lógica usuário. Lógica usuário. Vamos trabalhar com sessão. Lógica usuário, eu vou iniciar uma sessão aqui. Session start. Beleza? É assim que a gente inicia uma sessão. No PHP. Session underline start. Iniciei a sessão. Aí agora eu vou tratar minhas funções. Como colocar o usuário logado? Simples. Ao invés de ser logo usuário agora, setar cookie, vai ser um session. Beleza? Vai ser um session. Session, usuário logado, e-mail. Só que não vai ser mais assim com parênteses, que é que a gente está setando cookie. A gente vai ser o seguinte. Ó, vou igualar aqui. Que é a sessão criada. Aqui eu vou ter um colchete e vou fechar colchete, beleza? Então, session, usuário logado, e-mail. Para verificar se o usuário está logado, basta chamamos o método usuário logado. Aí a function verifica o usuário, beleza? Ele verifica se o usuário está logado, read location, tá certo. Agora tem que verificar se o usuário está logado. Como é que vai verificar se ele está logado? Basta verificar se existe essa variável, né? Aqui já está resistindo, aqui o usuário está logado, if set. Aí a gente vai trocar isso aqui, né? Não vai ser mais cookie, vai ser session. Beleza? Session. Não vai trabalhar mais com cookie. Isso é inseguro. Não se usa mais. Session. E aqui vai ser return session, usuário logado também. Beleza? Então, no passo de marcha, a gente mudou nossa função aí. Agora a gente vai estar trabalhando com função. Beleza?
E agora a gente precisa também criar nosso logout, né? Para ter um botãozinho para quando o cara quiser sair do sistema, ele sair. Só que vamos testar aqui, vai estar tudo funcionando mesmo. Fechar aqui e abrir novo, para ver se eu consigo ver se está aqui na sessão e está tudo ok. Não dá para ver. Deixar fechado por um minuto. Enquanto isso, vamos fazer nossa alteração aqui na tela inicial. Aqui na tela inicial, eu dou um. Quando eu digo aqui, você está logado com. Aqui. Verifico se existe o cookie, né? Aqui não vou verificar mais isso. Eu vou verificar se existe isso aqui, ó. Não vou usar mais isso. Eu vou usar se o usuário está logado, que é a função. Beleza? Se ele está logado, vai funcionar tudo perfeitamente. Aqui eu não vou precisar mais estar logado como cookie. Tem que tirar esse cookie, senão vai parar de funcionar isso aqui. Eu vou colocar a função usuário logado, que retorna para a minha sessão, que está a sessão com e-mail. Usuário logado. Só que eu tenho que botar um echo, né? Botar um eco aqui, ó. Eco. Tem que botar uma aspa. Tem que botar uma aspa aqui. Abrir e fechar. Fechar. Eco usuário logado. Beleza? Usuário logado. Só que agora, também aqui, ó, eu vou colocar aqui, antes de fechar, vou dar um espaço. Eu vou dar um espaço, NBSP que a gente conhece. Dar um espacinho. E vou colocar um botãozinho, pessoal. Bota assim, ó, ahrefs. Esse aqui vai ser logout.php, beleza? Que a gente vai criar um botão de deslogar. Vou colocar sair aqui, escrevo, e vou fechar o ar. Beleza? Vamos testar o sistema como estava prestado no sistema no OK. Teve alguma alteração para a gente mudar logo. Story. Olha, tem uma função aqui, ó. Usuário está logado, tal, index.php. Tipo dando uma função indefinida. Como se não estivesse achando esse. Por quê, pessoal? A gente tem que dar um include lógico usuário, senão ele não vai achar aquilo lá. Ele vai dar um erro, vai dizer que a função não existe. Mas esqueceu de botar nosso lógico usuário aqui, não é isso? Lógica usuário. .php. Ó, agora já funcionou tudo ok. Não deixa eu listar. Eu vou logar aqui. Beleza. FSS 2018. Vou logar. Logado com sucesso, mas ainda não está funcionando. Deu algum errinho. Quando a gente coloca lá o usuário logado, beleza? A gente tem que ver que erro é esse que está dando aqui. E é isso que tá dando. Daqui a pouco a gente vamos testar aqui qual é o que tá dando. Procurar aqui. Tá dando um erro realmente aqui no. Acho que na hora que eu dou esse eco aqui, tá dando erro. Beleza? Por aqui o erro. Vamos procurar. Às vezes é até bom que dá esse erro para a gente ver como a gente está. Vamos consertar, né? Isso. O erro é por ali. Você está logado como. Eu vou botar o seguinte: eu vou dar um echo no session usuário logado, ao invés dessa função. Vou fazer o seguinte: eu vou tirar isso aqui e vou dar um echo no line session usuário. Talvez isso não está ainda funcionando. Aí não sei se estou logado. Não estou logado, já matou a sessão. Vou ver aqui. Funciona agora. Logado com sucesso. Não deixa adicionar. Não está criando. Não está tipo criando sessão, beleza? Algum erro na função verifica o usuário. Está logado.
aqui tá o erro, pessoal. Ó, 2S aqui, não existe isso, né? Isso aqui não ia funcionar mesmo, ó. 2S. E agora eu acho que a gente tem o erro sanado aí, pessoal. Vamos ver aqui agora. Anelo. FSS 2018. Loguei. Apareceu meu botão sair já. Posso adicionar produto. Posso listar produto. Perfeito. Era só aquele erro mesmo. Só que o botão sair não ficou legal. Eu quero um botão vermelho aí. Vamos botar aqui um botão vermelho nesse sair. Vamos lá. É só criar, né, uma class. Text danger, né? Text danger vai ficar vermelhinho lá. Nossa, aí. Vamos colocar um botão, né, pessoal? BTN, BTN danger. Será que fica melhor um botãozinho? Acho que fica melhor. BTN. E aqui antes eu tenho que botar um BTN. Beleza. Isso aí. A gente tem que criar agora essa função logout. Como é que a gente vai criar isso? Muito simples, muito simples. Para a gente criar o logout, basta fazer isso. Vamos dar um Ctrl N, completo para salvar. Vamos chamar de logout.php. Por quê? Porque quando eu clico aqui no meu index, no meu link, vai para logout.php. Olha a riff aqui, beleza? A função logout é a mais simples de todas. O que é que a gente tem aqui nessa função? Simples. Eu vou simplesmente chamar uma função logout. Primeiro, eu vou dar um include no lógico usuário que eu vou precisar. Lógica usuário.php. Vou chamar uma função que a gente vai criar agorinha, chamada logout. Beleza? E vou dar um header. Um header location, né, pessoal? Header location. Beleza? Esse header location vai para index.php, chamando o parâmetro logout igual a true, para a gente poder verificar lá e dar mensagem de deslogado com sucesso lá no tela inicial para o usuário. E dou um die, não quero que aconteça mais nada. Die, mais tudo. Beleza? Aqui está errado. Ok. O que a gente precisa agora é criar essa função logout, que é simples. Aqui no lógico usuário, vamos criar uma function chamada logout. Essa função nada mais é do que fazer isso aqui, ó. Session destroy. Só isso. É para destruir a sessão. Só isso. E agora no index.php a gente vai verificar se essa função existe. Aqui. Do bem-vindo. Pode ser aqui, né? Antes do bem-vindo. Vou criar um PHP aqui. Vou dizer o seguinte. Se existe o get logout, né, que a gente vai passar aquele logout igual a true, lembra? Logout igual a true que tá passando aqui. Eita, deixa eu voltar para cá de novo. Deixa ele aqui, logout igual a true, beleza? Se existe o parâmetro logout e esse parâmetro, logout, beleza? Logout foi igual a true, me dê uma mensagem. Como é que eu vou mandar essa mensagem? Vou dar um enter aqui, aquele mesmo jeitinho. Crio aqui e abro um PHP para não ficar errado. E aqui, PHP, e aqui eu dou uma mensagem para o usuário, né, pessoal? P class alert danger. Vou botar alert danger, fica meio bonitinho, né? Ele circula. Beleza? Olha aí. Alert danger. Fecho o P. E aqui eu boto deslogado com sucesso. Beleza? Então agora o usuário clicar em sair, vai deslogar com sucesso. Vamos testar para isso funcionando. F5, atualizar, sair. Matei a sessão, observe que vai ser deslogado com sucesso e meu formulário volta ao normal. Se eu logar, vai sumir tudo isso aí. Vai sumir meu formulário e vai estar logado e tudo tranquilo. Estou em home, some isso aqui. E aqui eu clico em sair e eu saio do meu sistema, beleza? Então está funcionando perfeitamente aí, pessoal. Espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida é só falar.
Assista o vídeo várias vezes, se tiverem dúvida também, que isso ajuda. Abraço, até a próxima.